Ai, gente, pensando bem, agora a gente pode fazer bem assim, ó. Os meninos fazem uma festa dos meninos, dos garotos, e a gente faz a festa das meninas, das garotas. E a gente come Nutella. Nutelona. Nutella é muito bom pra vida, tá, gente? Beijos. Vocês concordam? Eu concordo. Pode. Eu também concordo. E eu também. Eu, Emily da Costa Sirvene, concordo com vocês. Então, bora, né? Agora só vamos, a gente vai transportar, tá? Eu vou transportar a gente lá para casa, tá, menina? Acho que vocês vão embora, tá, guri? Nada. Tchau! Pilim, pilim, pilim. Ah, guris, por que vocês estão fazendo aqui? Vão embora, xista. Voltamos vestidas, galerinha. Aí, vamos voltar para o vídeo, né? Bem, menina, hoje tem festa, mas vocês vão ter tome tchim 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 tchim. Voltei, voltamos. Ups. Filha, vem jantar. Já vou amanhã. Ai, gente, desculpa, mas leiam a palavra. Vocês leiam, leiam, continua. Tchau, tchau, galerinha. Eu sou a Amy. Tchau, tchau. Sou a Lisa. Tchau, tchau. Sou a Flora. Eu sou uma gata. Eu sou uma coelha. Eu sou uma raposa. Eu sou uma cachorra. Uma raposa. É, bem, eu não sei. Então, tchau, tchau. Beijinho no coração. Meu amorzinho. Tchau, tchau.